Olá, amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos aqui no meu cantinho. Quero compartilhar com vocês aqui, tá? É uma pergunta que me fizeram lá no Instagram. Então, se você aí ainda não me segue, bora lá. É @lar_docecantinho, tá? Ou Cantinho Verde da Ju. Lá, gente, esse lar underline doce cantinho é onde eu posto algumas coisas aqui da minha rotina, né, de casa. E no cantinho verde da Ju é onde eu posto mesmo as minhas plantinhas. Mas, gente, esses pequenos vasos, né, que eu já fiz um vídeo, compartilhei com vocês, que é de potinhos, né, de Danone, de iogurte. Então, eu decorei, né, o meu banheirinho. Graças a Deus ficou pronto. Ainda falta, né, colocar alguns detalhes, mas me fizeram algumas perguntas sobre o vasinho que eu vou compartilhar agora com você, tá? Então, esse aqui são dois vasinhos que eu coloquei como exemplo. Elas estão desenvolvendo, crescendo. Essazinha aqui, olha, gente, no vídeo que eu fiz, ela tava apenas com um botãozinho. E esse botãozinho já deu a florzinha, já secou, já caiu. E agora veio mais dois botõezinhos. E agora eu vou mostrar lá no meu banheiro como que ficou o vasinho. Bom, gente, aqui é o meu banheiro, né? Deixa eu acender a luz aqui. E um vasinho eu coloquei aqui. Deixa eu tentar. Pronto, para clarear um pouco mais. E eu coloquei aqui, esse aqui, gente, é o dinheirinho em penca. Olha como ele já desenvolveu. Tá bem grandinho, tá vendo? E assim, gente, não dá para perceber que é potinho de Danone, né, de iogurte, porque ele é bem marronzinho, parece mesmo um vasinho. Então achei bem delicadinho e fica bonitinho aqui. E o outrozinho eu coloquei aqui no box. Olha, gente, que é essa rosinha do sol. Tá vendo? E todos eles são, olha, potinhos, né, de iogurte. Então é só isso mesmo, queria compartilhar com vocês. Então, assim, é uma ótima ideia, né, pra gente poder estar reciclando, estar reutilizando esses potinhos que iriam para o lixo e decorando aí, né, a nossa casa. Então, espero que vocês tenham gostado, tá? Então, bora aí reciclar, né, os potinhos. Então tem muitas criatividades. Eu vejo muitos amigos aí do canal que postam vídeos, né, com garrafas de cloro, que fazem aquelas carinhas bonitinhas de boneca e colocam as plantas, né, como cabelo. Então aí vai a criatividade de cada um. Então, até o próximo vídeo. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês.